hoje eu vou experimentar do meu próprio veneno. Computador de tempo. Bom, gente, bom dia. Estou aqui hoje para falar sobre códigos maliciosos e botnets. Como a Miriam falou, eu trabalho no CERT, que é o Centro de Estudos, Respostas e Tratamentos de Incidentes de Segurança no Brasil, que é um serviço prestado pelo NIC-BR. Mas eu vou falar um pouquinho mais sobre isso na sequência. Bom, então o que é o CERT? Só para a gente contextualizar e ficar mais fácil de entender algumas coisas. O CERT, que é o Centro de Respostas e Tratamentos de Incidentes da Internet no Brasil, ele foi criado em 97 para ser o ponto de contato nacional para notificação de incidentes nas redes brasileiras. Então, tudo que acontece de incidentes no mundo que envolvem redes brasileiras, os demais países, os demais CERTs no mundo notificam a gente e a gente acaba repassando isso internamente, né? A gente age aí como um facilitador para processos de respostas a incidentes no Brasil. A gente também atua estabelecendo trabalho colaborativo entre diferentes entidades. A gente vai poder ver isso durante a apresentação, as nossas ações junto com outras entidades ao redor do mundo. E também faz parte do nosso trabalho ajudar na conscientização sobre a necessidade de segurança na internet. Então, esse é o trabalho que eu estou fazendo aqui hoje. Tentar trazer para vocês um pouco de conhecimento, de conscientização em relação a coisas ruins que existem na internet e como a gente pode se proteger delas. E aqui também ajudar na criação de novos CESIRTs, que são os grupos de tratamento de incidentes, que podem ser criados em qualquer organização. Aliás, seria bom que todas as organizações soubessem tratar incidentes internos e ajudassem na colaboração para melhorar o tratamento de incidentes em todo o mundo. Onde é que o CERT se enquadra? O CERT, então, ele é um serviço do NIC-BR, que é o Núcleo de Informação e Coordenação do Ponto BR. O NIC-BR é o braço executivo, é o braço que executa. Executa o quê? As diretrizes e responsabilidades do Comitê Gestor da Internet, que é aquele órgão que o Patara comentou com a gente, que é composto por diferentes representantes de governo, da sociedade civil, da indústria. Para quê? Para que haja uma ação, na verdade, para que haja um entendimento entre as diferentes partes da sociedade para se estabelecer o que é melhor no uso da internet. E aqui o nosso trabalho, que se enquadra dentro de três grandes atribuições do Comitê Gestor, que é a recomendação de padrões, né, técnicos para operação de redes no Brasil, da internet, a promoção de estudos e padrões técnicos para a segurança e a coleta, organização e disseminação de informações, basicamente indicadores e estatísticas. Então, nosso trabalho está dentro dessas três atribuições do Comitê Gestor. Opa, acho que eu perdi um. Não, tá, isso mesmo. E o meu trabalho está dentro da área de conscientização, que é trazer conhecimento para as pessoas. Bom, a agenda da minha apresentação hoje. O que são códigos maliciosos? O que são botnets e qual é a principal motivação para se criarem as botnets? Quais são as ações que hoje a gente pratica para combater esse mal, que são as botnets? E quais são boas práticas e maneira de nos prevenir desse mal? Então, falando um pouquinho o que é código malicioso ou malware. É basicamente qualquer programa que tenha sido desenvolvido especificamente para causar algum dano, né, ou alguma atividade maliciosa em um computador. Existem várias formas de códigos maliciosos: vírus, worm, spyware, backdoor, trojan. Um desses tipos é o bot. O que é um bot? Né? O nome vem do inglês robot, que são robôs que agem de maneira programada e automática. Então, basicamente, um bot é o quê? É um programa que é capaz de se propagar automaticamente pelas redes e que produz cópias de si mesmo, enviando para outros computadores, sempre aumentando a infecção, né? O que é que ele tem de grande diferencial em relação a outros tipos de malware, outros tipos de códigos maliciosos? Ele tem mecanismos de comunicação
com o seu controlador. Então, ele permite que alguém externo ande, envie comandos e controle remotamente aquele computador. Na terminologia, a gente diz o quê? Que um computador infectado é um zumbi ou um bot. Como é que se propagam os bots? Pode ser por exploração de alguma vulnerabilidade, por exemplo, uma página web que explora uma vulnerabilidade no navegador. Pode ser pela ação direta de atacantes, né, que instalam o software, o programa malicioso nos seus computadores. Pode ser pela execução de arquivos, você fez o download na web ou você acessou um aplicativozinho na rede social que foi lá colocado, um aplicativo malicioso. Se você executa, você pode se contaminar. Pode não, você vai se contaminar. Através de links e mensagens, em mensagens eletrônicas, seja por e-mail ou seja por mensagem instantânea, né? Quem usa chat, esse tipo de coisa, recebe link, ele pode apontar para um local onde você faz download de bot. Através de compartilhamento de recursos, redes peer-to-peer, mídias removíveis que você leva de um lugar para o outro. Então, você pode estar usando isso como veículo de transmissão e de instalação. E também pela auto-execução de mídias removíveis. Então, quem usa auto-run no seu computador, recomendo fortemente que desative. E o que são as botnets? A gente viu que o bot ele é um malware que permite receber comunicação, se conectar e receber comandos de alguém externo. Então, as botnets, elas são redes formadas por centenas ou milhares de computadores infectados, que podem ser remotamente controlados. Então, na verdade, o que, se a gente fizer uma analogia, é um exército do mal, né? Que congrega lá vários soldadinhos comandados por um general lá do mal. Na terminologia, assim, se quanto maior o número de bots, potencialmente a bot ela tem maior poder danoso, mas é óbvio, envolve também aí a capacidade de gerenciamento daquela bot que o command controller tem. E ela permite potencializar a ação danosa, que um computador sozinho não conseguiria fazer. O que, que é, então, na terminologia, o cara que controla a botnet, o controlador? Ele é o master ou o herder. E tem o command control, que é o quê? É o computador que é usado para enviar comunicações do controlador para os seus zumbis. Tá? Existem vários mecanismos de comunicação entre o command control e os bots. Esses mecanismos de comunicação podem ser aqui, os mais conhecidos, chats de IRC, né? Então você manda comandos para cada um dos bots através de um canal de IRC, através de comandos de HTTP na página web, em redes peer-to-peer. E tudo isso, esses vários mecanismos de comunicação foram surgindo pela tendência de criar, que a botnet tem de se defender contra a detecção. Então, quanto mais elaborado o protocolo aqui, quanto mais você vai crescendo, mais difícil fica de você tirar o command controller e de você, então, derrubar aquela botnet. Então, as bots acabaram, os caras que desenvolvem bots, eles acabam sempre buscando mecanismo de defesa para evitar que eles sejam detectados. Então, um exemplo disso, na troca de mensagem, o uso de cover channel de DNS. Você pode usar mensagens lícitas de DNS, mas para fazer uma requisição, por exemplo, resolva o nome tal para mim. Mas, na verdade, o nome que você está passando é um comando. Tá? Então, isso é um cover channel de DNS. Através de CMP, através de Twitter e de Facebook, eu já vi conta de Twitter, conta de Facebook, disparando comando para bots. Então, os bots se conectam nessa conta, sabem qual é a conta e pegam informação, quais são os comandos que eles devem executar. Outros mecanismos aqui que eles usam para fugir da detecção. Criptografia, comunicações criptografadas para evitar
que ela seja identificado que tipo de informação eles estão trafegando, que tipo de comando está sendo passado para bot. Ofuscação, para quê? Para evitar que os vários antivírus consigam identificar quem é o bot, que existe um bot instalado. Então, eles ofuscam o código para evitar que mecanismos de detecção identifiquem e removam o bot. Também está sendo usado a autenticação, para evitar que terceiros que queiram comandar a bot, entre os próprios command controllers, lá, entre os próprios controladores da bot, eles, para evitar que um tome bot do outro, eles criam mecanismos de autenticação. Serviços de fast flux, o que é isso? São registros muito rápidos de DNS. Você muda muito rapidamente o endereço IP associado a um nome. Então, quando você resolve www.abc.com, no momento ele aponta para o IP 123, 3 minutos depois ele já está apontando para o IP 456, para evitar que você consiga identificar o computador que está executando determinada ação danosa. E o Domain Generation Algorithms, o que, que é isso? Foi uma técnica que foi criada para que se registre nomes de domínios automaticamente. Então, ele tem um algoritmo que diz, agora eu vou me chamar Lucimara, e aí eu vou lá e registro aquele domínio com aquele nome. E aí ele vai usar aquele domínio para executar as ações, para se comunicar com o command controller. Então, isso é uma técnica que foi usada pelo Conficker, registrando sempre domínios novos para evitar que você fizesse o sinkhole daquele domínio. Bom, e para que são utilizadas as bots? Quais são os dos principais usos, para a botnet? Primeiro, coleta de informações. Dados pessoais, dados financeiros, número de cartão de crédito, número de conta, senha da sua conta do banco, senha da sua conta de e-mail. Então, basicamente, coleta de informação. Espionagem. Então, tem aí você extrair informações de empresas, extrair informação de plantas de indústria, esse tipo de coisa, você pode usar a botnet para filtrar esse tipo de informação. Ataque de negação de serviço. Então, a gente tem visto muito. Em 2003 foi um ano de muitos ataques de negação de serviço grandes. Por questões políticas e por questões também de extorsão. Existem criminosos que mandam um aviso para determinada empresa dizendo eu vou desferir um ataque de negação de serviço contra o teu site se você não me pagar $X,000. E aí isso está extorquindo dinheiro em virtude de um ataque de negação de serviço. Outro tipo de ação, envio de spam e phishing. Esse é clássico, Existem muitas máquinas, muitos computadores que estão infectados com um bot, não sabem e viram mecanismos de envio de e-mail por spammers. Eles se tornam um agente de envio de e-mail para spammers. Propagação de códigos maliciosos. Então, uma vez que o bot está instalado, ele pode servir para que ele faça a instalação de outros malwares, de outros códigos maliciosos. Então, existe, inclusive, um dos serviços que é chamado Painter Install, onde uma empresa, um agente, um malicioso, contrata uma botnet para distribuir software malicioso por ele. Então, ele já tem um bot instalado e ele paga uma outra botnet para fazer a distribuição de outros malwares para ele. Pode ser aí desde Trojan, Worm, Spyware ou Adware. E um dos outros elementos também, onde é muito utilizado as botnets, são os click frauds. Fraude do clique. Existem empresas que anunciam na internet e pagam agências para direcionar cliques para as páginas dessa empresa. Então, o que as botnets fazem na ação maliciosa? Eles produzem vários cliques falsos naquela página. Na verdade, não é uma pessoa que entrou lá e clicou, mas foi um bot que foi lá, gerou vários cliques. Então, o que ele faz? Ele gera receita
para a pessoa, para o agente que está, entre aspas, clicando, e na verdade não está gerando o clique verdadeiro de uma pessoa que está vendo um anúncio na internet ou está vendo uma página de uma empresa. Então ele está produzindo cliques falsos para receber o dinheiro do anunciante e na verdade não está promovendo a visitação daquela página. Bom, a gente viu vários usos. Quais são então as motivações que levam à construção de uma botnet? Um deles, o desejo de autopromoção, né? Aquele que quer mostrar, eu sou bom, né? Ah, eu consigo fazer ataques de negação de serviço que derrubam o site da NASA, que derrubam o site da Ford, ou sei lá eu que grande empresa. Então ele quer se demonstrar como poderoso. Outra coisa é a ação que tornou-se também muito evidente nos últimos anos, a ação ideológica, né? Contra governos, contra instituições. Então, querem derrubar um determinado conceito, um determinado governo, e usam ataques, botnets, para atacar essas instituições. E o grande vilão da história, na verdade, ou o grande interesse por trás das botnets, que é fazer dinheiro. Ninguém cria, as pessoas que criam as botnets, elas querem basicamente ganhar dinheiro com isso. Então, aqui eu tenho, vai ser difícil de enxergar, porque a informação está bem compactada e também o projetor não está muito legal, mas essa tela aqui, ele é um print screen de uma tela do mercado negro russo, de um IRC, de um chat, de um IRC russo, onde estão sendo ofertados vários serviços. Entra aqui, por exemplo, deixa eu ver se eu acho onde é que estava, está ruim de enxergar ali. Tem aqui embaixo. CVV, All Countries, eles estão passando basicamente números de cartão de crédito com código verificador. Estão vendendo contas de SMTP para spammers, ou seja, todo tipo de informação que se consegue coletar, desde conta de usuário de e-mail até números de cartão de crédito, eles são ofertados no mercado negro. Aqui é um exemplo de um relatório, está bem ruim. Eu vou ler aqui, só para ir apontando lá para vocês. Vendas de números de cartão de crédito, variando aqui de 7 centavos de dólar até 100 dólares por número de cartão de crédito. Então, se você consegue um lote de cartões de créditos efetivamente verificados, que tem lá o número do cartão, o nome da pessoa, prazo de validade e o código verificador, isso é o máximo que você consegue de um número de cartão de crédito para usar ele com fraude. Então, ele vai ter os preços maiores no mercado negro. Tá? Credenciais de banca, de conta de banco. Então, conta de usuário no banco, a nossa conta de banco que a gente acessa lá e que eles conseguem descobrir o número da conta e a nossa senha. Isso é vendido no mercado negro por preços variando de 10 a 900 dólares. Né? Então, sei lá, se é uma conta de pessoa é um valor, se é uma conta de uma empresa é outro valor, bem mais alto. Contas de e-mail, então está aqui, variando ali de 1 a 18 dólares. Por que que conta de e-mail é importante? Porque você consegue mandar spam, porque você consegue, com isso também, ganhar a confiança de outros, achando que é um amigo seu que está mandando um e-mail, na verdade não é, você explora a confiança e você consegue obter mais informações. Então, até a conta de e-mail da gente tem um valor no mercado negro. Que mais que eu posso tirar daqui? Aqui, outro tipo de slides, de informação que a gente tirou do relatório de mercado negro. Está bem ruim de enxergar, então eu vou dar uma olhadinha aqui para dar alguns exemplos para vocês. Preços de botnet. Pode variar aqui, aluguel de botnet, de 200 dólares a até para 2 mil máquinas executando. Uma botnet para execução de DDoS, 700 dólares. Tá? Fazer um update, tá? 100 dólares por update. O que mais que a gente tem? Negação de serviço distribuído.
Então você pode ter aluguel aqui da botnet para um dia de execução por 30 a 70 dólares, até um mês de execução em 1.200 dólares. Então, serviços de paper install, que é aquilo que eu falei, você quer usar uma botnet para fazer a entrega de novos códigos maliciosos. Então você pode ter ali, variando inclusive por país e país onde aquilo é executado, de 300 a 500 dólares na Austrália, por 100 dólares na Rússia. Então, as botnets, basicamente, elas estão coletando um monte de informações, vendendo isso no mercado negro, fazendo dinheiro em cima de informações fraudulentas, que elas roubaram dos usuários. Em execução também de serviços maliciosos, como ataques de negação de serviço e distribuição de malware na rede. Assim, essa palestra aqui, como está bastante ruim, a gente sempre disponibiliza a nossa palestra online, vai estar no nosso site, no www.cert.br. Então, essa palestra vai estar lá no site a partir de quinta-feira, para quem quiser pegar e olhar, tá? Como está bastante ruim aqui de enxergar, na verdade a gente sempre disponibiliza. Então, recomendo, até porque como está difícil de enxergar, a gente vai deixar disponível lá. E aí, então, vamos falar um pouquinho das ações de combate às botnets. Acho que vocês concordam que botnets não é uma coisa legal, ou pelo menos não para quem tem a noção do que é lícito, do que é ilícito. A gente sabe que botnets não estão aí para executar, para fazerem coisas do bem. Então, a gente precisa ter algumas ações de combate a esse mal. Bom, existem dois grandes focos de ações para combater botnets. Um deles é o quê? A disruptura das comunicações entre os command controllers e os vários bots. Então, se você romper a comunicação do command controller, que dispara lá os comandos do tipo execute um ataque de DOS contra endereço tal, ou mande 200 mil e-mails, 1 milhão de e-mails. Então, visando romper essa comunicação, evitar de chegar os comandos para os bots, existem medidas baseadas em DNS. Então, por exemplo, DNS Sinkhole é uma delas. Takedown de servidores de command control. Então, uma das ações da Microsoft nos Estados Unidos tem sido muito forte nesta área, onde ela consegue judicialmente tomar o controle dos command controllers, né? E aí ela consegue parar de mandar mensagens do command controller para os bots. E a vantagem disso é que ela, além de conseguir evitar que o command controller mande ações, ela consegue ver as comunicações que chegam dos bots. A gente sabe quem são as máquinas, a princípio sabe-se quem são as máquinas infectadas. A questão de filtragem de pacotes, que é evitar que a mensagem saia. Então você filtra, uma vez que você sabe qual é o mecanismo de comunicação daquela bot, dá para se fazer a filtragem de pacotes. O outro mecanismo, outra grande linha de ação, é no bloqueio das ações dos zumbis. Então, se a gente não consegue evitar que a comunicação do command controller chegue até o zumbi, a gente pode também tentar evitar que o zumbi execute aquela ação danosa. Então, uma das formas que se tem disso são as listas de bloqueios de IPs infectados. Então, a partir do momento que uma máquina começou a mandar muito spam, por exemplo, ela acaba, em algum momento, entrando numa lista, a exemplo da CBL, e aí aquela lista é divulgada para várias instituições que passam a usar, a entender que aquele endereço IP é um IP que está agindo de maneira maliciosa e evitam, por exemplo, enviar comunicações, deixar que ele faça comunicações. Outra ação é o gerenciamento de porta 25, que eu vou entrar um pouquinho mais em detalhe aqui, que foi uma ação bastante grande, que a gente atuou muito diretamente aqui no Brasil, a exemplo do que foi feito também no exterior. O que
é gerenciamento de porta 25. Mas vocês acessarem lá o antespam.br/porta25, vocês vão encontrar muitas informações do que é. Mas, basicamente, gerenciamento de porta 25 é um conjunto de medidas que visa fazer com que as máquinas de usuário final, basicamente usuários residenciais, não use mais os mecanismos padrões até então, use mecanismos corretos de comunicação para envio de e-mail. E evite que as portas utilizadas antigamente para simplesmente mandar e-mail sem autenticação, essas portas vão ser filtradas para que somente os servidores corretos possam fazer o envio do e-mail. Então, vamos dar um exemplo. Vocês têm lá na sua casa, no seu computador, um Thunderbird ou um Outlook, né? Normalmente, o que se fazia? Você ia lá, configurava um servidor SMTP e que porta que vocês usavam para mandar mensagem? 25. Pois é, isso não dá certo. Por quê? Existe uma recomendação que diz que a gente tem que ter o agente do usuário, o MTA, que é o Outlook ou o Thunderbird. Ele tem que se conectar num outro serviço, que é o serviço que recebe a mensagem e caminha para o transporte, né? Então, para a gente se conectar nesse primeiro elemento que vai fazer a autenticação do usuário e encaminhar a mensagem para ser entregue no outro servidor, é dito que a gente tem que usar a porta 587. Por quê? Além de ser um serviço adequado, ele vai ter autenticação e ele pode também ter uma conexão criptografada. Então, a gente faz o quê? A gente, pelo menos, consegue identificar e autenticar o usuário num elemento apropriado para isso. E ele é que vai depois fazer o encaminhamento da mensagem para os servidores SMTP na porta 25. Aí entra o que é, então, a gestão da porta 25. Aí, a partir desse momento, eu consigo... Já que o usuário final não é para mandar e-mail na porta 25, eu consigo dizer o seguinte: toda a rede banda larga residencial, ela não precisa de porta 25 para entrega de e-mail. Quem que precisa porta 25 aberta? Os servidores de e-mail, que são corporativos. Tá? Então, com isso, qual é o grande pulo do gato no gerenciamento de porta 25? É evitar que o spam saia da máquina do usuário. É diferente de você ter aqueles softwares de várias empresas que ele filtra o spam quando chega. Não, eu não quero nem deixar o spam sair da máquina de origem. Eu tiro comunicação desnecessária da rede, eu tiro tráfego da rede que é inútil. Então, a ideia do Porta 25 é evitar que o e-mail saia da máquina do usuário e não simplesmente jogá-lo no lixo quando ele chegar na caixa de destino, porque, na verdade, ele não deveria sair. Tá? Então, o que a gente ganhou com isso? A gente vinha trabalhando há muito tempo junto aos diversos provedores de acesso do Brasil para chegar a um acordo de implementação, e isso aconteceu no final de 2012. Então, aqui alguns exemplos dos resultados desse trabalho de gerenciamento de porta 25. CBL, que é uma das grandes listas mantidas pela Spam House, que diz lá os IPs que são claramente spammers, ele colocava em 2009 o Brasil no segundo lugar do mundo com IPs infectados. Em novembro de 2012, quando nós começamos a implementação da campanha, a execução dela, nós estávamos em terceiro. Em dezembro de 2013, nós estávamos em 19º. Nossa melhor posição foi em agosto, nós chegamos a 31º, ou seja, a gente despencou no ranking dos spammers mundiais. Um exemplo também da Cisco, que é uma das que tem os relatórios mundiais. Em 2009, ela tem o Annual Security Report. No Annual Security Report de 2009, a Forbes produziu um artigo intitulado Brazil, the New Spam King. Nós éramos o primeiro do mundo em envio de spam. Saiu semana passada o Annual Report da Cisco 2014. A gente não aparece mais na lista. Dirty Dozing, da Sophos Labs. Em
no terceiro quarter, no terceiro trimestre de 2010, nós éramos segundo na lista do SOFO. No Q1 de 2013, a gente já não aparece mais na lista. E aqui também o Kaspersky, que é um dos que também gera uma lista de spammers aqui, né, de ranking de spammers. No terceiro trimestre de 2012, nós éramos quinto, e no terceiro trimestre de 2013, a gente não está mais entre os top 20. Então, veja, uma ação simples, que é usar o mecanismo correto de envio e transmissão de e-mail, pode evitar que muitas mensagens de spam sejam trafegadas pela nossa rede. Outros mecanismos aqui que a gente usou e trabalhou no Brasil. O Registro BR, ele participou do Conficker Work Group. Quem aqui já ouviu falar do Conficker? Né? Aquele grande malware que andou detonando muita rede por aí. E ele tinha, lembra que eu comentei do DGA, do Domain Generation Algorithm? Ele foi o primeiro que usou isso. Tá? Ele gerava automaticamente nomes de domínio, registrava esse domínio em algumas entidades que permitem o registro automático de domínio, sem qualquer validação. E aí, a gente aqui no Registro BR, a gente não permite isso, na verdade a gente tem um mecanismo de autenticação do usuário antes de deixar que ele registre, mas de qualquer forma, a gente atuou impedindo aqui, bloqueando o registro de novos domínios, sabendo que domínios .br que poderiam ser utilizados, a gente bloqueou o registro desses domínios para evitar que fosse utilizado de maneira maliciosa. A gente do CertBR, a gente faz notificação para redes participantes em atividades relacionadas a bots. Então, por exemplo, através de honeypots. Alguém sabe aqui o que é o honeypot? Né? Legal. Então, o honeypot, ele está lá, um serviço que a princípio não é anunciado para rede nenhuma. Então, se ele recebe uma conexão, é porque alguém está vasculhando. Né? Ele não é um serviço anunciado. Se alguém chegou até lá, é porque ele está fazendo atividade maliciosa. E aí a gente pegou a questão de uma semana, atividade botnet no nossos honeypots e identificamos uma botnet não muito grande, mas relativamente grande, numa grande rede aqui do Brasil. A gente entrou em contato com essa rede, descobriu-se o command controller e fez o takedown da botnet. Tá? E aqui também a gente atua colaborativamente no com outras entidades que fazem takedown de botnets. Por exemplo, a Microsoft. Então, a Microsoft, como eu falei, ela fez várias ações nos Estados Unidos, onde ela entrou na justiça, ela conseguiu o direito de comandar, de chegar e tomar controle dos computadores, servidores de command controller em alguns data centers. E aí, então, ela começou a ver quem eram as máquinas que estavam se comunicando com esse command controller. Ou seja, os vários bots que enviavam informação para o command controller ou simplesmente perguntavam, tem alguma atualização para mim? Ou tem alguma ação que eu devo fazer agora? Ou toma a informação que eu capturei? Então, todas essas máquinas, a Microsoft começou a capturar os endereços IPs e mandar a informação para os diversos certs ao redor do mundo. Né? E a gente está colaborando com eles. Está muito difícil de enxergar aqui, mas basicamente a gente tem, no ano de 2011, foi o takedown da Rostock. Nós recebemos 348 mil, quase 350 mil notificações da Microsoft de endereços IPs do Brasil que estavam mandando informação para o Command Controller. Em 2012 isso caiu um pouco, mas a gente teve aqui atividade da Nitol, da Zibot e da própria Rostock. Em 2013 também teve um outro grande takedown aqui, que foi a da Citadel. A gente recebeu aí quase 240 mil notificações da Microsoft de IPs brasileiros que estavam se comunicando lá com o Command Controller. E o que a gente faz com isso? A gente notifica as redes aqui no Brasil. Então, os endereços IPs que fazem parte dos diversos provedores de acesso, a gente agrupa esses vários IPs e comunica ao provedor de acesso, dizendo, olha, esse range de IPs seus são máquinas infectadas que estão fazendo parte de botnets em ações maliciosas. A ideia, que ainda não acontece, mas
a ideia principal é que esses provedores de acesso, se forem máquinas de usuário final, comuniquem esse usuário final. Ou se for uma empresa, alguma coisa assim, que a empresa fique sabendo que existem máquinas dela fazendo, para que elas possam tomar ações de desinfecção dessas bots. Bom, o que, que o combate à botnet ajuda a gente? Uma das coisas que a gente observou aqui no Brasil e no mundo é que houve uma tendência mundial, esse aqui é gráfico Brasil, mas o gráfico mundial acompanha isso, o volume de spam caiu bastante. Então aqui a gente vê 2010, 2011, 2012, 2013, quando as ações de combate à botnet começaram, houve uma tendência de diminuição do volume de spam. Então, é óbvio, não é só a ação contra a botnet que vai fazer isso. Existe também, houve uma mudança de comportamento nos spammers, porque enviar e-mail só deixou de ser útil. Com a grande explosão das redes sociais, eles passaram também a fazer spam nas próprias redes sociais. Mas sim, o trabalho das botnets tem ajudado, pode ter uma consequência boa aqui, a redução do volume mundial de spam. E como é que a gente se previne e quais são as boas práticas, né, para a gente ajudar a combater? Ixi, meu tempo está acabando. Só as técnicas que eu mencionei, que é a disruptura da comunicação entre as bots e o comando de controle. E a impedir a ação dos zumbis, isso não é o suficiente. Por quê? Porque os zumbis continuam infectados. Em algum momento eles podem ser recapturados e eles podem novamente ser utilizados para ações maliciosas. Então, o que é importante? É importante que a gente aja de maneira preventiva. É importante que a gente tome as nossas ações em relação às nossas máquinas. É importante que tanto os administradores de redes quanto os usuários finais ajam para diminuir essa infecção e para diminuir a ação das botnets. Então, vamos falar um pouquinho sobre isso. Falando aqui para administradores de redes, existem várias boas práticas aqui que podem ajudar. Uma delas é a aplicação da BCP38 e da BCP84. O que é BCP? BCP são Best Current Practices. São padrões que foram criados pelo IETF e que denominaram-se melhores práticas, porque aquilo é comprovadamente uma boa ação. Tá? Então, o que é a BCP38/84 de maneira genérica? Filtrar pacotes com endereço espufado. Se você tem a tua rede, você sabe qual é o teu endereçamento IP. Se está saindo tráfego da tua rede direcionado para a internet com um endereço de origem que não é o da tua rede, o que isso indica? Tem alguém querendo mandar, não está querendo aparecer, está querendo fazer uma ação maliciosa com um endereço espufado para não conseguir fazer o traceback. Né? Então, um dos exemplos disso é ataques de DOS com amplificação. Quem ouviu em 2013 falar daquele ataque à Spam House? Que derrubou a Spam House por um tempinho e depois ela voltou. E aí os caras promoveram um grande ataque ao ponto de troca de tráfego europeu, um ponto de troca na Holanda, né, que é aquele PTT que a gente viu aqui na palestra do Patara. Eles derrubaram um PTT inteiro. E aí boa parte da Europa ficou sem comunicação. E o que eles usaram para isso? Eles usaram endereços espufados com servidores DNS recursivos abertos. Então, o que eles faziam? DNS recursivo é aquele aberto, na verdade, é aquele que recebe pedidos de resolução de nome de qualquer rede do mundo. Então, na verdade, a outra boa prática aqui é, você tem um servidor DNS na tua rede, ela tem que servir a tua rede, ela não tem que estar aberta para o mundo. Quem faz queries para você de, resolve o nome para mim, não é o mundo inteiro, é a tua rede. Então, esses servidores DNS abertos aqui recebiam várias conexões. Conexões o quê? Com endereços espufados. E aí, quando eles mandavam a resposta, eles mandavam a resposta para quem? Para a máquina da Spam House, que era o objeto do ataque. Tá? Então, de maneira geral aqui, o que está acontecendo? Ataques de amplificação com respostas DNS muito grande, com endereços espufados.
Então, se eu evitar que saia tráfego espufado e se eu evitar DNS recursivo, vocês concordam comigo que a gente está diminuindo um vetor de ataque aqui? São boas práticas que a gente, como administrador de rede, tem que executar. A gerência de porta 25 também, evitar que qualquer usuário saia mandando e-mail na porta 25. O usuário tem que mandar e-mail na 587 e quem manda e-mail na porta 25 é o servidor SMTP devidamente criado para aquilo. Não é qualquer máquina com um bot instalado que sai mandando IP pela porta 25, mandando e-mail pela porta 25. Então, essas são todas práticas que a gente tem que adotar na administração das nossas redes para evitar que elas sejam usadas de maneira maliciosa. Esse ano também, já 2014, já surgiu um novo ataque de amplificação que é baseado no protocolo NTP. Então, a mesma coisa. A NTP que foi configurado lá da maneira simples, padrão, e não foi devidamente configurado para que não responder certos tipos de requisição, acontece a mesma coisa. Chega para ele uma requisição pedindo um monte de informação, a resposta vai vir um caminhão de grande e vai ser mandada para quem? Para um endereço espufado, que é o destino do meu ataque de negação de serviço. Então, procurem sempre observar as configurações corretas de servidor de NTP, de DNS e das próprias redes de vocês, das filtragens de rede. E agora vamos falar um pouquinho para os usuários finais. Afinal de contas, tem muita gente aqui que não é administrador de rede, é usuário do seu próprio computador. Manter sempre as atualizações aplicadas nas máquinas de vocês. Para quê? Para evitar que fiquem vulnerabilidades em aberto. Todos os programas instalados com as suas versões mais recentes. Então, atualizem sempre, coloquem sempre as versões mais novas, porque as versões mais novas, as atualizações dela, vão estar sempre cobrindo aí vulnerabilidades que são descobertas ao longo do tempo. Utilizem mecanismos de segurança, como um firewall pessoal, um anti-malware, né? um anti-phishing, um anti-spam, com complementos e extensões aqui no seu browser para evitar, por exemplo, a execução de scripts. Tá? Então, esses mecanismos de segurança evitam que vocês caiam numa série de golpes ou executem códigos maliciosos sem querer. Tá? Usar sempre programas originais. Quando a gente usa programa pirateado, a gente está trazendo sempre de brinde algum malware junto. Né? Usar sempre as configurações de segurança disponíveis. A gente tem na máquina disponíveis várias configurações que nos ajudam a impedir. Então, vai desde a navegação em private de um determinado browser, para evitar que você revele informações suas, e várias outras coisas que são básicas lá do sistema operacional. Seja cuidadoso ao instalar aplicativos, né, desenvolvidos por terceiros que você não sabe quem são. Então, uma coisa é você instalar um software de uma grande corporação. Outra é você baixar um softwarezinho que alguém qualquer desenvolveu e você não sabe o que vem nele. Tomar cuidado quando acessar sites ou links em mensagens eletrônicas. Não saia simplesmente clicando, né? Controle a síndrome do clicador compulsivo. Né? Se você sair clicando em qualquer coisa, algum momento você vai acabar caindo onde não deve. Né? Dedo nervoso, né? Cuidado com o dedo nervoso. Não confie somente no remetente de uma mensagem. Ela pode ter sido enviada com um remetente. É muito fácil você trocar o remetente de uma mensagem. Ou também a conta daquela pessoa pode estar invadida. E aí ela está mandando mensagens que, na verdade, não foi ela, não foi o seu amigo quem mandou. Então, desconfie que pode ter vindo de máquina infectada ou de contas falsas que foram criadas ou mesmo o from do e-mail que foi modificado. Proteja a sua privacidade antes de evitar divulgar muita informação pessoal. Por quê? Porque a informação pessoal acaba levando a revelar outras informações que facilitam descobrir senha, descobrir sobre o seu cotidiano. Então, pelo amor de Deus, não usa a senha com informação sua que você divulga na rede social. Né? O nome do seu cachorro, que certamente está lá na tua rede social. Né? A data de aniversário. Então, evita esse tipo de coisa. Uma coisa também que é bastante legal, evitar usar o usuário administrador no seu dia a dia. Por quê? O administrador, ele tem todas as permissões na máquina. Então, se você está navegando na internet com um usuário administrador, se você
topar com um malware em alguma página web e ele for executado, ou mesmo se você baixou um programa na sua máquina e ele está infectado, ele é um malware, se você executar como administrador, já era, já tá infectado. Ao passo que se você tiver como um usuário comum, ele vai te pedir certos níveis de administração para antes de executar. E aí você vai conseguir pensar, putz, será que esse negócio é realmente legal? Então não use em conta de administrador. Cuidados ao elaborar senhas, né? Tem que ter vários caracteres, tem que usar o máximo possível de caracteres aleatórios, evitar usar sequências de teclado, dados pessoais, como sobrenome, como data de nascimento, número de documentos, telefone. Então, são todas informações fáceis de se descobrir na rede e que vão acabar revelando a sua senha. Ou mesmo palavras que façam parte de listas, né? Então, as tops, né? As nossas pesquisas lá, a Miriam, que faz muitas pesquisas das senhas, top, 1, 2, 3, 4, 5, 6, né, Miriam? Corinthians, então, cuidado, né? Esse tipo de senha não é uma boa prática. E aí, então, alguns materiais que podem nos ajudar a entender um pouco melhor sobre tudo isso. A gente tem a cartilha, tá? Sobre o uso seguro da internet. A gente lançou em 2012 a versão nova dela, que está no site, em conteúdo todo HTML5. Tem a versão livro, papel. Tem a versão e-book, que vocês podem baixar todas no nosso site. Ups, cadê? Tá aqui. E a gente tem também lá no próprio site da cartilha, tem, não vai dar para ver aqui, a dica do dia. Tem a dica do dia no Twitter e tem o RSS, que vocês podem pegar informação todo dia lá com uma nova dica sobre o uso seguro da internet. A gente tem também um material que são os fascículos, tá? Qual que é a ideia dos fascículos, que são esses nossos amiguinhos aqui? É trazer um tópico de bastante relevância, tá? De maneira simplificada. E ele tem também lá no nosso site os slides. Para quê? Para que facilite a disseminação de conteúdo. Para ministrar palestras e para ministrar parte de aulas que você pode incrementar. Então, todo o nosso conteúdo a gente fez com Creative Commons. Ele é permitido você usar para certas atividades, inclusive os fascículos, né? A gente tem aqui, aliás, esse aqui que eu mostrei é exatamente sobre códigos maliciosos, tá? Que é o mais recente. E a gente tem uma série de materiais ali que está disponível para vocês. Tem cartilha, tem vários fascículos. A gente começou com redes sociais e o último foi o de códigos maliciosos. Tem aqui também nossa cartelinha de adesivos, que é para ajudar vocês a lembrarem quem são os bichinhos do mal, bichinho do bem. Eu dei essa daqui para o meu sobrinho e ele virou para mim e perguntou: tia, por que tem tanto bichinho do mal e pouco bichinho do bem? Aí eu falei, é verdade, tem muito bichinho do mal e muito bem. Então a gente precisa criar mais bichinhos do bem do que bichinhos do mal, né? O portal da internet seguro, tá, que ele traz lá, ele reúne várias iniciativas voltadas para a educação de usuários e uso consciente da internet. E tem lá os vídeos da campanha anti-spam. Cadê? Tá aqui. São vídeos muito legais, para quem não conhece muito sobre o que é a internet, o que são os vírus, os worms, os malwares e tudo mais. Tem bastante videozinhos lá, bastante interessantes. Recomendo. Busquem as informações lá no anti-spam. E é isso. Ó, 35 segundos. Cravado quase. Vou abrir para perguntas e... Poxa, oba! Pessoal, a gente vai fazer igual a outra. Cada um que levantar a mão. A gente vai levando o microfone. Eu vou entregar um cubo. E daí, no final, a gente entrega a camiseta. Tanto a cartilha, os fascículos e a cartela de adesivos estão aqui. E depois vocês podem pegar quando terminar. Os bots, no exemplo que você falou, que eles são programas que se instalam no computador e executam funções de terceiros.
A remoção desse bot é algum programa específico ou a remoção é manual e se tem remoção antes da formatação? Existem vários antivírus, alguns antivírus que conseguem fazer isso, e existem casos em que não é possível, a remoção tem que ser manual e no extremo acaba sendo necessário a formatação. Uma boa parte deles consegue se remover com antivírus, não são todos. Existem algumas iniciativas no mundo, por exemplo, no CERT do Japão, eles criaram uma iniciativa onde quando eles recebiam os exemplos de malware de bots, e eles entravam em contato com várias empresas de produtora de antivírus, e eles customizavam um antivírus e eles disponibilizavam no site do JPCert, por exemplo, para que as pessoas conseguissem remover. Agora, o problema é que às vezes existem vários tipos de infecções e algumas delas nem são identificadas ainda, né? Então, nesse tipo de situação, realmente acaba ficando difícil. Oi? Antivírus recomendado? Não tenho nenhum, porque na verdade... A próxima pergunta aqui agora. Lucimara, se você pegar o IP, descobriu qual que é o botnet, vocês conseguem fazer a engenharia reversa para descobrir qual é que está mandando e assim derrubar ele? Não necessariamente. A ideia é essa, sim, né, que a gente pegue esse IP e através do provedor daquele endereço IP você consiga chegar ao usuário. Mas nem sempre isso é simples. Por quê? Porque aquele endereço IP, ele pode ser um endereço, de um conjunto, de uma rede que está fechada. É um IP de uma empresa. Não, é o IP de uma empresa, por exemplo, que atrás dele tem 5 mil máquinas, 10 mil máquinas. E aí você tem que começar o trabalho de garimpo para descobrir qual máquina que é. Então, em algumas situações isso é verdade, em outras situações não. O máximo que você consegue chegar é lá no routerzinho residencial, que aí você tem, talvez, também 10 máquinas que estejam infectadas. Então, não dá para ser muito preciso. É um trabalho meio de formiguinha mesmo. Aqui a próxima pergunta. Smara. Oi. Igual você falou que a Microsoft também manda várias notificações aqui, não só aqui, mas para todo mundo, para os certs, de quais IPs que podem estar agindo de alguma maneira maliciosa. O Brasil também tem algum programa parecido assim, de notificar os outros certs dos outros países que nós também estamos sofrendo algum ataque de algum bot de algum outro país? Tem algum programa parecido assim também? A gente não tem aqui muito de fazer com a Microsoft de takedown de command controller. Isso a gente acaba não fazendo aqui. Mas sim, sempre que existe uma ação maliciosa de alguma outra entidade, de algum outro país, que está afetando a gente acaba notificando, sim, e pedindo a colaboração dos diversos certs ao redor do mundo. Aliás, eu esqueci de falar, quando eu mostrei o slide lá do CertBR também, existe um organismo do qual a gente faz parte como membro. Ele não é um órgão regulador, não é nada, que é o FIRST, que é o Fórum Internacional dos Times de Resposta a Incidente. Então, é um conjunto de entidades que se reúne para colaborar entre si, trocar informações e se reunir nesse sentido de o que está afetando poder facilitar a interconexão dessas pessoas e desses certs para combater ações maliciosas. Aqui. Eu tenho duas perguntas. A primeira é, vocês são associados às outras empresas ou vocês são só a sua empresa que faz isso? E como que está o mercado de trabalho nessa área? Bom, não, a gente não é, a gente é uma empresa, na verdade uma entidade privada sem fins lucrativos, nós somos parte do NIC. O CERT é um serviço prestado, pelo NIC à sociedade, né? Então, a gente atua de maneira colaborativa com várias outras empresas. Então, com os vários provedores de acesso, então, vou citar vários, né? Mas tem Telefônica, tem Vivo, tem Oi, tem Net. A gente atua, cada uma dessas empresas tem os seus grupos de tratamento de incidente internos e a gente atua colaborativamente com todos eles para ajudar nesse processo. Em relação à carreira, a gente vai ter hoje às 14h30 uma palestra do professor Adriano Cancian que vai falar sobre carreira em segurança de informação. Então venham assistir que vocês vão gostar bastante. Aqui atrás. Bom dia.
É, referente ao ponto de vista judicial, de você instalar um Honeypoint, ou pode ser de alta interatividade ou de baixa interatividade, numa empresa, como é que funciona para pegar um botnet, por exemplo? Se você detecta ele, como é que você faz para, sei lá, é obrigar que a pessoa ou formate a máquina dela, ou se preocupe que ela tá gerando ruído na rede e tudo mais? A gente não tem como obrigar ninguém a fazer nada. O que a gente faz é justamente notificar e dizer. Infelizmente, acaba ficando do lado do bom senso de quem a gente notificou tomar ações preventivas ou não. Há os que buscam essa ação preventiva, essa ação, na verdade, corretiva, e há os que simplesmente ignoram. Então, a gente acaba tendo um pouco desse trabalho de vir tentar conscientizar para que as pessoas, para que todo mundo pense que é necessário você agir de maneira preventiva e você fazer a sua parte. Aqui agora, o Lucimara. Oi, eu tive que fazer um trabalho uma vez na faculdade sobre os vírus e tal. Eu pesquisei foi meio superficial, mas eu achei uma coisa curiosa que falava de um tipo de vírus, worms. Ele é da família NAT, e ele ajudava o Windows a, como se fosse, beneficiava para atualização de patches e essas coisas assim. Eu já vi em outros lugares também que não existia vírus que fizesse coisas do bem para o usuário. Daí eu achei até no Wikipedia, e era uma fonte mais segura assim, eu queria saber se já ouviu falar desse tipo. Desculpa, eu realmente nunca ouvi falar disso. O que eu sempre ouvi falar foram de malwares que desativam os updates do Windows para que justamente não se consiga fechar buracos necessários para que ele consiga atuar. Realmente não desconheço esse tipo de informação. Depois a gente pode conversar, você me mostra o que, que é. Tá. A gente está com uma quantidade grande de perguntas, eu estou escolhendo meio aleatório, mas a Lucimária vai estar aqui hoje e amanhã também o dia inteiro. O dia inteiro, se quem quiser me procurar depois, fica à vontade, tá? Pode ficar aqui. Esses dois dias eu sou para vocês. Lucimara, um pouco do que ele perguntou também, existe na legislação brasileira alguma coisa prevista já para judicialmente poder pegar as pessoas? Que eles estão criando já a legislação para a internet, mas em relação a isso? Em relação a botnet em particular, não. O que existe na legislação, aliás, mais um. Hoje às 5 da tarde a gente vai ter um painel jurídico, a gente vai ter aqui o Jorilson Caricati, o Jorilson Rodrigues, que é da Polícia Federal. Vai ter o delegado Mariano, da Polícia Civil, vai ter o Eduardo Moretti, que é um advogado especializado na área de internet, tá? Para falar sobre a legislação e os crimes de internet. Tá? Então, o ano passado, a gente, em 2012, entrou em vigor a nova legislação que tipifica alguns crimes praticados na internet. Então, um deles é, sim, você implantar vulnerabilidades ou você invadir, instalar códigos maliciosos com o propósito de tirar vantagem, né, ou promover uma ação danosa. Então, isso passou a ser crime, né, não especificamente... Oi? Desculpa, não dá para ouvir, está muito ruído. Então, existem algumas coisas sim que permite se tipificar e permite se punir. Passou a ser crime você invadir computador, sobrepondo aí os mecanismos de segurança, ou seja, se você existe um login e senha, uma autenticação, e você burlou aquilo e ganhou acesso, isso também passou a ser crime. Então, venham para o painel de tarde que vocês vão conseguir esclarecer várias informações sobre o que é crime e o que ainda não é crime nessa área de infecções na internet. Oi, eu queria saber se, assim, quando você falou sobre aquele algoritmo de geração de endereço DNS automático, tem alguma maneira eficaz de você cortar esse algoritmo, você parar ele? Só se você conseguir descobrir o algoritmo, que foi o que o pessoal do Config Work Group fez. Eles conseguiram descobrir qual era o algoritmo e aí eles passaram a bloquear, usar o algoritmo em si para bloquear o registro daqueles domínios. Oi, eu gostaria de saber mais sobre como poderia ser usado as honeypots para atrair
possíveis vítimas para os botnets. Atrair possíveis vítimas das botnets. Sim, na verdade, o que você vê, na verdade, quando você tem um honeypot é, se diz uma máquina infectada, ela é um bot. É, em algum momento, ela pode estar executando uma ação para a qual ela foi comandada, por exemplo, enviar um spam. Então, se você tem lá um spam trap, um honeypot que identifica computadores tentando enviar spam, aquilo pode ser sim um indicativo de que é uma máquina infectada por uma bot tentando enviar spam pelo comando de um comando de controle. Faz sentido? Acho que a ideia do honeypot, a gente não tem esse conceito de atrair. A ideia é simular realmente uma máquina que ela não tem nenhum tipo de serviço, nenhum tipo de usuário, e por isso ela não deveria estar recebendo nenhum tipo de tráfego. Então a ideia é ser algo passivo mesmo, e se chegou alguma coisa, então aquilo pode ser considerado malicioso. Então o honeypot não tem esse conceito de ser algo que atraia. Que atraia, exatamente. A máquina. É diferente. Você vai conseguir identificar, mas o objetivo não é atrair. Bom dia. Você fez a menção da porta 25 e da porta 587. Você citou o Outlook e o Thunderbird. Eu pensei no caso do Gmail e outros serviços que você acessa diretamente via internet. Há possibilidade também dessa configuração ou não? Porque você está tratando diretamente com sim, e-mail existe. Ali? Sim, existe. Na verdade, esses grandes provedores aí, Hotmail, Gmail, Yahoo, eles já estão configurados dessa maneira, tá? Então, se você observar lá, quais são as configurações para eu me conectar em IMAP, por exemplo, eles vão sempre usar essa porta e eles já estão pré-configurados para isso. Opa, no caso de vocês acharem um mestre de uma botnet que está usando as informações para colher informações, está colhendo informações bancárias ou algo que realiza algum tipo de crime financeiro. Vocês têm uma parceria com o Ministério Público, Polícia Federal, ou alguma forma de vocês denunciarem para as autoridades? Bom, o CERT ele não tem função de investigação ou de polícia nesse sentido, mas a gente tem colaboração com essas entidades. A gente acaba assim, interagindo de alguma forma para que eles tomem ação. Mas a partir do momento em que eles começam a agir, a gente não está mais na ação, né? Não faz mais parte das atribuições do CERT atuar como investigação ou como combate a crime. A gente colabora repassando informação que podem ser evidências de crimes. Aqui, Lucimar. A botnet ou os bots são limitados a sistema operacional ou numa rede que nem aqui que tem dezenas de sistemas diferentes pode ter uma botnet só? Não, uma botnet só não, mas existem diferentes bots para vários tipos de dispositivos e de sistemas. Não existe bot para Windows, existe bot para Android, existe bot para... Oi? Então existe bots para todos os tipos de sistemas. A gente estava tentando investigar, saiu uma informação uma ou duas semanas atrás sobre uma possível bot de coisas, você já foi lembrar de internet das coisas, né? Então, já é sabido também que existem vários bots dos próprios routers, das maquinazinhas, né? Não conseguiu se provar, se chegar à evidência, mas se descobrir que realmente é a verdade, pode ser que a gente descobriu televisão como parte de botnet. Então, geladeira, né? Então, é uma coisa que é possível não estar se comprovado ainda, mas que espera-se que em algum momento isso vá acontecer. Ok. Sobre esse caso do ano passado aí de espionagem dos Estados Unidos pegando informações de outros países, você sabe se foi usado alguma botnet e identificar essa invasão, a CERT do Brasil, teve alguma coisa a ver? Tipo, identificando esse, tomou alguma providência, alguma coisa não, assim? Não, a gente não conseguiu identificar nada assim, nem de bot, nem de atividade aqui dentro do Brasil exfiltrando, mas eu acho que, eu não tenho certeza, a gente não tem conhecimento de todos os detalhes de tudo que a NSA fez, mas é muito mais provável que ela tenha usado algo muito mais focado do que uma botnet de grande massa ou de volume. É muito mais provável que ela tenha ações mais
direcionadas a determinadas entidades. Né? Isso é a minha forma de ver, né? do que foi divulgado, do que foi publicado. Não, mas não no sentido mais de botnet para... como é que fala? Para conseguir muita ação danosa. Agora, óbvio, exfiltrar informação, é possível que eles tenham feito isso, sim. Né, pra... Dizem até que aquele malware do... Ai, como é que era o mesmo nome? Fugiu agora. O das centrífugas. O Stuxnet. Né? Então, dizem que o Stuxnet foi um malware, também usado como uma botnet, dedicado, desenvolvido pelo governo americano junto com o governo de Israel para desativar máquinas centrífugas de enriquecimento de urânio. Eles começaram infiltrando dentro de uma organização, dentro do governo, né, por um malware que veio via Windows, né, e depois foi conseguindo chegar em determinadas outras partes. Então, é possível? É. A gente não conhece todos os meandros que a NSA usou. Vocês têm um sistema de segurança padrão ideal para que a gente possa usar, para orientar a gente, falar assim, olha, usa esse antivírus, usa essa forma aqui, pode, você vai estar protegido dessa maneira ou não? Você deixa a cargo do usuário? A parte de antivírus em particular a gente deixa a cargo do usuário, até porque isso é extremamente dinâmico. O que hoje tem um antivírus que é top, e amanhã ele pode não ser mais. Né? Isso é muito dinâmico, a evolução é muito rápida, né? O surgimento de novos malwares é muito rápido, muito dinâmico. Então não dá para dizer, esse antivírus vai estar sempre top, ou o outro vai estar sempre ruim. Isso vai mudando ao longo do tempo. O que a gente procura fazer é justamente divulgar as best practices, as melhores práticas. Por quê? Porque aí você escolhe o produto baseado no quê? No conceito do que é melhor. Então, isso é o que a gente sempre procura direcionar. Explicar os padrões, as melhores práticas, mas produto, a escolha é do próprio usuário. Oi, eu queria saber se quando eu uso proxy, eu tenho mais chance de pegar boot ou não. Depende de que proxy que você está usando, né? Um comercial, eu digo. Um proxy comercial, de pegar uma bot? Me explica um pouco mais, elabora um pouco mais para mim. O que você está imaginando que seja... Eu queria saber assim, se tem como eu me defender de bot usando proxy ou não. Se eu estou mais vulnerável com ele ou sem ele. Ajuda em algumas coisas, mas não vai impedir, por exemplo, que um usuário da tua rede... que é... Fone aqui, desculpa. Não vai impedir, por exemplo, que, sabe, se você colocou um proxy para que todo o tráfego saia por ali. Se um usuário teu acessou uma página que era permitida e ele foi infectado e ele trouxe o malware para dentro da tua rede, ele vai infectar a tua rede interna. Né? Então, você consegue eventualmente usar o proxy também para evitar a exfiltração de certas coisas, mas não vai impedir totalmente que você seja, por exemplo, infectado por um malware, por alguém que da tua rede interna que acessou uma página que estava transmitindo o malware. Entendeu? Bom dia. Eu estive dando uma olhada na internet e encontrei alguns equipamentos, né, que são utilizados pela polícia, etc. Em termos de hardware mesmo, né, para fazer pesquisa forense, etc. Minha pergunta é assim, se existe... Como que é, né, a prevenção desse tipo de problema em camadas mais baixas, né, do sistema operacional, entendeu? Se a nível físico, enfim, se existe alguma coisa nesse sentido. Proteção contra bots em níveis mais baixos, você quer dizer? Vão ter antivírus que acabam em algumas coisas protegendo, outras eles são muito mais superficiais. Fica difícil de dizer. Tem sistemas operacionais que acabam trazendo uma série de proteções que, sim, evitam a ação de códigos maliciosos. Então, nos níveis mais baixos, cabe ao próprio sistema operacional criar certas proteções e não a certos antivírus. Né? Agora, em relação a, particularmente, equipamento...
é complicado pensar que certos equipamentos vão ter elementos de proteção em si para ele. Sinceramente, eu vou ficar te devendo essa pergunta, essa resposta. Aqui, Lucimar. Voltando à questão dos Honey Pot, se eu conseguir pegar uma vítima de uma botnet atacando um Honey Pot que eu estou monitorando, eu consigo chegar no Commander Controller dela? Ele deixa algum vestígio assim, nas vítimas que ele afeta, que eu possa chegar a ele e descubra como e onde ele está atacando? Então, de uma maneira simplificada, sim, mas depende dos mecanismos que aquela botnet usa para se defender, aqueles vários mecanismos que eu uso, de ofuscação, de criptografia, de mudança de endereço IP, ou de mudança de nome de domínio. Isso são técnicas que as próprias bots usam para se esconder, né? Então, não necessariamente você estando numa bot, você vai conseguir necessariamente chegar no comando de controle dela. Você precisaria chegar na bot, tentar analisar as comunicações dela, mas as comunicações dela podem passar por outros proxies, podem passar por mudanças de nome, que nem sempre fica simples de você conseguir chegar no comando de controle. Lucimar. Oi, eu queria saber, assim, você só falou sobre coisas maliciosas sobre a botnet. Eu queria saber se existe alguma coisa boa. Por exemplo, eu tenho uma rede e eu quero testar a minha rede, se ela sofre ataque de DDoS. Então eu tenho uma botnet e testo na minha rede. Não sei se tem algum outro jeito de usar, ter ações de boa índole com botnet. Não sei se você tem alguma experiência sobre isso. Eu não sou muito um expert em ataques, testes de penetração, seria uma possível, mas normalmente em testes de penetração que você vai querer avaliar a tua rede, você não sai instalando bot em cada uma das máquinas, né? Você promove um ataque, você promove a alimentação daquele ataque por parte de um ou dois computadores, mas não infectando cada uma das máquinas da sua rede. Você pode tentar instalar para ver se a máquina está vulnerável, mas eu desconheço o uso de bots para efetivamente testes internos em redes. A última pergunta agora, e eu peço depois que vocês façam uma fila ali para a gente poder tentar distribuir as camisetas, tá? Porque acabou tendo uma quantidade muito grande de perguntas, tá? Bom dia. Sobre o sistema, assim, não tem um que não seja impenetrável, mas assim, não dá para recomendar o Linux, não é ser fanboy, mas é muito difícil de invadir um Linux. E para o usuário primário, assim, que, sei lá, usa... Existem outros sistemas que são mais fortes do que o Linux. Não, mas o usuário primário, assim, o cara já não sabe configurar o Linux. É difícil porque, assim, eu poderia dizer, tá, o Linux é uma opção mais em conta, mas há quem gosta de Mac. A quem gosta de Windows. Então, desculpa. O Windows é um sistema ruim do ponto de vista de segurança? Cala de boca. Eu trabalhei na Microsoft. Eu era funcionária da Microsoft, mas enfim. Era. Hoje eu estou no CERT. Então, é difícil a gente dizer, use tal coisa. Vai muito da preferência do usuário e vai muito da forma, das atitudes dele em relação à internet também. Se você sai clicando em qualquer coisa, se você sai entrando em redes peer-to-peer porque você quer baixar a música sem pagar. Então, meu amigo, I'm so sorry, se você não partir do princípio de que você tem que agir da maneira adequada... Gente... Eu queria agradecer a presença de todos vocês, todos que vieram, todos que perguntaram. Eu vou estar aqui hoje o dia todo, amanhã o dia todo, se vocês quiserem saber mais sobre o nosso trabalho, sobre o CERT, sobre redes. Vão lá, vão pegar o material da cartilha, a gente produz esse material com cuidado para que vocês possam receber essa informação. Lembrando a todos que a camiseta é só para quem tiver com o cubo, que é o pessoal que fez pergunta, tá? Obrigada, gente. Obrigada, Lucimara, obrigada a todos. E voltem às 14h30, que o professor Adriano Cancian vai vir falar sobre carreira na área de segurança de informação, tá? Vai ser bem legal.